Olá, Áries! Como é que vocês estão, meus amores? Eu espero que muito bem. Aqui é a Patrícia do canal Bem Tarô. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Vamos para mais uma leitura semanal intuitiva para Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar para todos. Então, pegue apenas o que for para você. O que não for, por favor, solta para o universo, pois pode servir para uma outra pessoa, certo? Gratidão. Espero só coisas boas vindo no teu caminho. O Hierofante falando de compromisso, documentos importantes, papéis, assinaturas de contrato, 10 de ouros, casamento. Algo que se fortalece. Aqui eles estão mostrando uma aliança que se fortalece. Pode simbolizar um passo, tá? Um passo, um subir de nível dentro de uma relação, uma situação que já existe. Porque o 10 de ouros, ele está trazendo abundância para a tua vida. Está trazendo felicidade. Está trazendo também materialização das coisas. Para alguém, tem uma aquisição da casa própria, se materializando, tá? Que mais? Signo de Áries, ok. Cavaleiro de Copas. Proposta. Alguém vai receber uma proposta emocional, uma proposta de relacionamento. Alguém vai entrar em contato com você, vai se comunicar. 10 de Copas. Aqui, gente, tem alguém chegando na tua vida? Essa pessoa você já conhece. Que vem com um compromisso. Pode estar lidando com alguém de touro especificamente. 10 de copas é a plenitude emocional. 10 de ouros é a plenitude, a segurança, a prosperidade. Eles estão mostrando uma relação onde vai se fortalecer um compromisso muito abençoada. Abençoada na prosperidade. Por isso que eu falo que aqui tem um compromisso baseado no casamento, baseado no que é tradicional. Dois de paus, seis de ouros, recebendo a boa proposta e tendo a felicidade. Essa boa proposta te pega de surpresa, tá? É uma surpresa para alguém. Você não vai estar esperando esse avanço. Alguém que avança. Alguém que chega na tua vida e dá um passo à frente. Se havia algum tipo de dúvidas entre você e essa pessoa, ou vice-versa, as dúvidas ficam no passado. Porque aqui eu vejo eu vejo essa situação se fortalecendo. Eu vejo vocês compartilhando esse momento. E aqui está mostrando duas energias que se amam. Que se amam profundamente e que ambas as partes estão dispostas a ceder para que esta relação, para que este casamento, para que este compromisso cresça, se multiplique. Porque aqui há um dar e receber na mesma medida. Por isso que eu falei que é um casal que se ama.
se amam na mesma medida. O que um oferece, o outro também oferece na mesma medida. Então aqui há um compartilhar dos sentimentos, um compartilhar das emoções, um compartilhar dos sonhos também, dos desejos, que aqui mostra alguém que deseja ser mãe, deseja ser pai, deseja ter filhos, deseja construir uma família, deseja construir um lar, construir uma casa para alguém específico, tá? Construindo uma casa. E o Cavaleiro de Copas, ele traz junto com o Hierofante, ele traz a formalização desse compromisso. É algo formal. É algo que vai ser comunicado, que vai ser verbalizado. Deixa eu ver o que mais. O que mais eu posso dizer? Três de espadas. Aqui fala de um perdão. Alguém perdoando uma situação, tendo uma restauração dentro de uma relação que já existe, tá? Que tá mostrando uma outra situação. Aqui tá falando de um perdão, alguém que perdoa. Alguém que cede, alguém que está disposto, disposta a perdoar, para seguir em frente, para trazer essa renovação, para tentar de novo, para fazer diferente. Aqui está mostrando uma outra situação, é alguém que perdoa. Alguém que perdoa e os dois estão dispostos a ceder para que essa situação funcione, tá? Aqui tem alguém que vai perdoar uma situação dentro de um relacionamento e trazer a estrutura de volta para esta relação. Que o mesmo caso aqui é aqui, são duas pessoas que se amam. Duas pessoas que se amam e estão dispostas a fazer funcionar. Eu tenho energias. Engraçado, a única energia que se manifestou aqui foi touro. Eu tenho água também, mas é bem, bem pouco, tá bem fraco. Eu tenho energia de touro especificamente e virgem nessa leitura de vocês. Certo, meus amados. Gratidão, é isso que eu tenho por hoje e até a próxima. Tchau, tchau.